vamos lá. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Siga em frente. Siga em frente.
Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Na rotatória, pegue a segunda saída. Mantenha-se à direita. Saia agora. Vire à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Vire à esquerda. Recalculando. Vire à direita. Recalculando. Vire à esquerda. Bom, vamos encontrar uma nova rota. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Pegue a primeira saída. Saia agora. Na rotatória, pegue a primeira saída. Mantenha-se à direita. Saia agora. Siga em frente.
Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita.
Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Prepare-se para virar à direita. Calculando uma nova rota. Recalculando a rota. Mantenha-se à esquerda. Bom, vamos encontrar uma nova rota. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita.
Mantenha-se à esquerda. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Mantenha-se à esquerda. Vire à direita. Chegou ao seu destino.